Vai mandar pro meu pai. É, começa um vídeo de novo lá. Bom, vou mandar aqui já. Um abraço, Silas! Crianças e crianças, está no ar o Sub-014 pela TV FIB e pela Rock Bauru em formato podcast. Podcast é a pronúncia correta, né, é. Entrevistada, não é? Deve ser, não sei falar inglês. Sempre com o apoio cultural de Banana Mídia, Cláudio Henrique nos veste. Dessa semana estamos de novo com a mesma camisa. Venceslau, Gastrobar, Easy Rock Radio, Garimpo 44, Rock Drinks, Motocão Autopeças, Bendito Espeto Gourmet e Revista Atenção e Felipe Ceribelli Quiropraxia. Hoje é a parte 2, estamos de novo com a Alessandra Mello. Obrigado, auditório. Apertar umas duas vezes aqui. É que semana passada conversamos tanto que... E é claro que não é, é mentira, né? Nós estamos na mesma noite. E eu tô com a mesma roupa. Hã? Eu tô com a mesma roupa da semana passada. E eu também tô. Você viu? Eu também tô. Li, sua mãe me lembrou de um negócio. Sua mãe me lembrou, não. Sua mãe falou um negócio que gostaria muito que você... dissesse, com relação ao seu TCC, me fala, me conta a história. Meu TCC foi porque... um caos na minha vida. Bom. Foi o maior desafio que eu enfrentei, eu acho, porque era eu por eu mesma, né? Na faculdade, a gente tinha sempre uma dupla. No TCC, não. Era ou eu fazia ou ninguém faria aquilo por mim. Então, foi muito estressante, foi muito difícil. Mas foi quando eu realmente entendi o que... Qual era o sentido da neuroarquitetura na minha vida? Eu ainda não entendia esse termo. Eu não sabia nem que existia uma pós-graduação sobre neuroarquitetura. Eu sabia que existia a ideia de você humanizar espaços, mas não sobre neuroarquitetura. A neuroarquitetura ela surgiu realmente depois, né? Que foi quando eu entendi que existia essa pós-graduação. Aí eu fiz no meu TCC, era uma clínica de reabilitação para pessoas amputadas, que eu queria quebrar o paradigma hospitalar. Então, ao invés de você entrar em um corredor branco de hospital e você saber que ali você ia ter que se tratar, eu quis trazer a natureza, que chama arquitetura antroposófica, para dentro do ambiente, né? Que é você trazer linhas curvas, trazer elementos naturais e texturas, e quis trazer a ideia de você quebrar esse paradigma, que foi através, o conceito arquitetônico foi através de um telhado de vidro colorido, que conforme o céu ia se movimentando, o sol ia se movimentando, ia formando uma dança de cores no piso, no corredor, né? Então a pessoa, quando ela ia entrar para ir para o atendimento, ela via aquela dança de cores no chão, e aí ela já se sentia mais em casa, era mais natural, né? Que a minha referência no TCC foi o Hospital de Barretos de Câncer, que lá é, você se sente num shopping, você não se sente num hospital, né? Então é exatamente aquilo que eu queria trazer, que é o teto ser de vidro e você enxergar o céu, na UTI, por exemplo, né? Então tudo isso envolve você ter um ambiente que te transforma, um ambiente que te afeta, que te traz algum sentimento bom, e não aquela ideia de, nossa, um hospital branco, tristeza, não era aquilo que eu queria trazer. Ótimo, não tem mais o que fazer. Obrigado, porque... Fantástico, obrigado, Mônica, pela pauta que você me passou. E continuamos, então, ó. É, esperamos um VT, se possível, do seu TCC, tá? Vai ter explicação do TCC? Posso mostrar. Tá. Então? Ah, então tá, vamos ver então agora. Bom, gente, então a maquete é essa daqui. A ideia aqui era a integração dos espaços e trazer a questão da harmonização dos espaços através da arquitetura antroposófica, né? A arquitetura antroposófica é trazer a vegetação para dentro do ambiente, então todo o espaço aqui foi pensado para integrar o ambiente interno com o ambiente externo. E itens arredondados também para trazer a sensação de natureza para dentro do ambiente, um corredor central com plantas. Mas o principal aqui dessa maquete é esse telhado de vidro, que com o nascer e o pôr do sol,
a luz colorida, ela se mexia. Então, ao o paciente entrar no ambiente hospitalar, ele já não se sentia tão... quebrava aquele paradigma hospitalar, né? Então, a luz, ela fica colorida após o sol nasce, na hora que ele se põe, então fica essa dança de luzes dentro do corredor. Sensacional! Muito bom! Meu Deus! Bom, contrata ela. E aí depois a gente combina um jeito de se devolver. Ah, vamos lá. É a 20ª pergunta de Marcela Betim. Em que parte a obra da, em que parte da obra a arquiteta é essencial? Lissandra Mello. Ah, o que eu costumo falar para os meus clientes, o que mais aparece para mim é aquele cliente que comprou um apartamento. Ó, ele já tem planejado que o apartamento vai ficar pronto em janeiro de 2022. Pois ele me procura em dezembro de 2021. Ele não procura no dia que ele comprou, ele procura quando... O certo é você procurar um arquiteto com antecedência, porque a gente tem um prazo para fazer tudo isso. É, dependendo da obra, é de 55 dias úteis para algo pequeno. E assim, por que que tem esse prazo? Porque eu, pelo menos, eu entrego tudo muito detalhado. Ponto, o que eu falo para os meus clientes? Se eu estiver viajando para um lugar que não tem sinal, você não tenha dúvida. Ali naquele caderno de detalhamento, que é um caderno, o último que eu fiz teve 123 páginas de um apartamento, então você imagina o quanto eu detalho. Uhum. Então, todo aquele detalhamento para ficar bem especificado para ele. Então, por isso que eu falo, o arquiteto ele tem que entrar, às vezes até na decisão de qual apartamento você vai comprar, qual terreno você vai comprar, ele tem que ser a primeira coisa que você vai pensar. Entendeu? A gente tem que sempre estar desde o começo ali, porque aí a gente consegue fazer tudo com calma, trazer todo esse estudo que eu faço estudo de temperamento do cliente, preciso entender com quem que eu tô trabalhando, né? Quero entender qual que é o temperamento dele. Cara, imagina se eu faço com você? Tá que ferrada. Que quer colocar o burrinho que você tá louco pra colocar? Pronto. Que bom, tomei uma patada sua. Se você fizer comigo, nossa. Se você fizesse uma casa baseada no meu temperamento, como seria? Eu acho que seria retrô. Eu acho que você tem cara. Tá que te gosta. De velho na cara. Não, velho, continua. Não, não tô chamando de velho. Não, você já tá vacinado? Grosso, tô. Então você é velho. Aham. Tô brincando. Esse ano é ótimo ser velho. Esse é o melhor ano pra ser esse velho. Esse ano, que maravilha, todo mundo queria ser velho. Não, mas é brincadeira. É que eu acho que você tem uma pegada retrô, igual você falou do Garimpos, não era? Ele é retrô o espaço dele, não é? O Garimpo é lindo. É lindo, é totalmente retrô. Eu acho lindo aquele espaço. Então, eu faria pra você, hoje mesmo, eu vi um interfone que lembra aquele telefone antigo. Telefone, eu tô louca disco. Pra fazer uma casa pra pôr esse interfone. É o interfone de apartamento, de casa, sabe? Ah, sim, mas... Só que ele é o telefone de girar. Como o disquinho? Uhum. Cara, que eu achei maravilhoso. Eu vi na internet, eu falei, nossa, eu quero muito um cliente retrô. E agora você falou, me veio isso na cabeça. Agora cai entre nós aqui, Mônica. Gozado, coisas que a gente usou, agora são objetos de estudo retrô. Retrô. Obrigado. Obrigado, Provençal, Vitória. Provençal. Provençal? Provençal, essa mesinha é provençal, melhor que falar. Essa mesinha, ela é provençal mesmo. Ah, então. O quê? Roupa agora é tudo retrô, provençal. É. O velho é o novo, meu querido. E é caro as coisas retrô. É caro, eu por exemplo, cobro. Eu sou uma pessoa caríssima, né? Eu sou caríssimo. Que nada. Nada, vamos ficar. Deixa pra lá. Cadê as perguntas da internet? Rainha das. Não tá inteiro aqui, não vou conseguir ler. Das resinas. Das resinas. Perguntou se você gosta do seu trabalho. Eu amo. Olha, eu responderia se eu não tivesse sendo acusado de ser grosso nesse programa. Pode responder. Eu gosto, eu acho que o meu trabalho ele me traz satisfação no sentido de eu poder sentir a emoção do cliente quando vê a casa dele, sabe? Isso pra mim é isso que pra mim vale a pena. Sentir o brilho nos olhos, sabe? Aquela coisa que aparece lá no Gugu, na Gugu também, outra coisa retrô. Vai.
caldeirão do Hulk lá, quando tipo o cara entra naquela casa que mudou tudo. É, sabe essa sensação que a gente Você sente? Você tem isso todo, em todo projeto? Olha, é muito difícil eu apresentar um projeto que a pessoa não goste, não tô me gabando. Não. Ah, tá. Certo, que bom, mas isso acontece para arquiteto em todos os projetos. Gostaríamos muito que acontecesse. É, a pergunta que eu mais recebo quando eu apresento é: nossa, mas vai caber tudo isso no meu espaço? Essa empresa. Você já sabe que já mediu e caramba. Tudo certo. Vamos lá. Qual a sua especialidade? Estou me especializando, né? Deixa eu dar o crédito da pergunta aqui. Você está se especializando na neuroarquitetura, Diego. Diógenes Neto. Por favor, coloca o Instagram dele aqui de novo. Estão fazendo H e vão chamar o cara, hein? Nós vamos chamar o cara, Henrique. Ele é top. Tá? Isso, você vai ter que ter 5 partes com ele. Verdade. Ele tem coisa pra falar. Isso é entrevistado dos sonhos. Olha, eu tô me especializando, né? Assim... Eu tô fazendo a neuroarquitetura porque eu sei que é isso que eu quero pra minha vida. Tem uma frase que eu falo muito, que tá até na minha biografia do Instagram, que é: o espaço. Pra mim, a arquitetura é além do que se vê, é preciso sentir. É exatamente isso. Eu entro num espaço, eu quero sentir ele, eu não quero simplesmente ver coisas bonitas, eu quero saber o que esse espaço tem pra me oferecer em questão emocional, entendeu? Quando você passou dessa porta, o que você sentiu? Ah, um estúdio, né? Não tinha muito mais. Eu acho mais que eu devia ter vindo de verde. Eu também acho. Falando nisso, Henrique Florê, por favor. Ai, por que eu fui lembrar? Bem feito. Por favor, joga esse pedaço do cenário. Obrigado. Esta menina aqui foi num programa de TV. Ela me contou que ela foi num programa de TV e ela foi de verde. Então tá aqui, ó. Tá aqui o Nossa, faz anos isso. O TBT. Eu sumi no programa. O que eu tenho que fazer? Ah, não. Manda uma capa da visibilidade da grande. Ah, não. Essa vai dar. Nós vamos ficar aqui assim, ó. Nós vamos conversar assim. Ah, então peraí. Deixa eu botar meu cabelo pra frente. Isso. Pois vou mostrar minhas luzes. Eu também vou pôr o meu. As minhas luzes, ela é patrocinada, viu? Pode fazer o H da... A Karen, maravilhosa. Ela que fez meu cabelo, ó. Vejam as luzes. Karen agora Soares. Totalmente em preto. Com fundo preto. Aqui, pera. Deixa eu vestir aqui. Calma. Ai, meu Deus, que negócio difícil. Oi, eu tô achando que a câmera da... Tá bom assim? A fechada da... Ah, que engraçado! A fechada dali... Ô, Rick, para de brincadeira aí. Olha que legal. A fechada calma, dali... Calma, tinha que tampar aqui A fechada aqui também, dali... Ó. Ah, ela se mexeu, por isso. Tinha que tampar aqui, peraí. Acho que só eu deveria ficar com essa mão. Eu vou sumir desse programa. A gente pode conversar assim? Pode. Vamos fazer... Ah, eu acho que na hora da bolacha, eu como. Ah, tem uma pergunta aqui. Certo? Pronto? Posso responder assim? Pode. Vou mostrar minhas luzes. Foi muito tempo fazendo. Foram 9 horas, ó. Olha lá, sua mãe diretora de TV. Tá bom mandou, assim? Mandou você olhar pra sua câmera aqui. Você está cortada, baixa um pouquinho. Você tá vendo que tá se cortando, né? Aqui, olha que linda, eu sozinha. Olha só a cabeça. Uma cabeça falante. Fica aí, então, a cabeça falante. Fala pra mim. Iluminação para o quarto, doutora Mônica Tasso já perguntou. Como escolher as cores de um posso apartamento? Soltar isso? Cabeça. Hã? Posso soltar isso? Ou você quer uma pode, cabeça falante? Pode soltar. Ó, as cores. Eu gosto muito de entender. Claro que a personalidade da pessoa. Por exemplo. Eu pego muito a identidade visual da pessoa, mas também eu gosto de entender o que a pessoa quer transmitir. Então, o amarelo, ele é... Peraí, o amarelo é... Você tá cortado. Pronto. Ó, o amarelo, ele é eletrizante. O azul, ele é calma. O rosa é paixão, né? É amor. Então, assim, cada cor, ela reflete uma coisa pra nós. E é por isso que você vai lá... Então, quer dizer, a pergunta... Tipo, eu gosto de usar azul em quarto. Por quê? Porque o azul traz calma, traz tranquilidade. É por isso que eu até fiz um Reels esses dias sobre vários tons azuis que você pode usar no seu quarto. Temos aí? Temos. Podemos mostrar? Não vai mostrar na TV. É só você seguir o Instagram. É. Onde nós estamos? Nós estamos na aberta, Henrique? Na fechada. Tá na fechada aqui? Aqui, o Instagram da Alessandra, que é também nada mais simples que a arquiteta Alessandra. É, simples, né? Nada mais...
Então, na hora de escolher as cores do apartamento, você conversa com você. É, eu gosto de entender. Por isso que você falou, ah, vou conhecer a pessoa. A psicologia que você fez antes te ajuda? Me ajuda, porque assim, é muito estranho, né? Mas eu era melhor, uma das melhores alunas da sala. Eu gostava muito, eu sempre tive notas muito boas. Dá pra entender? E eu quis desistir da psicologia. Essas filhas que a gente tem? Eu desisti da psicologia porque eu tava numa aula de sociologia aplicada, não sei o que, não sei o que lá, não sei o que lá. Aí eu vi todo mundo ali fazendo prova, com a cara fechada. Eu sempre fui uma pessoa muito alegre, muito divertida. Não que a psicologia não seja verdade, alegre. Olha, não parece. Então, você vê que coisa? Eu não sabia. Aí eu tava fazendo uma prova, eu olhei pro lado assim, né? Então tem assim, tem até uma pergunta aí que fala como que a arquitetura surgiu na minha vida, né? Como é que você sabe que tem as perguntas que porque tem? Porque eu olhei seu celular. Ah, tá. Aí... Tanto que tem... Eu olhei assim na janela, aí a sala lá de baixo, todo mundo assim, ó, pintando, rabiscando colorido numas folhonas, todo mundo sentado em cima da mesa, dando risada. Eu entreguei, fiz a prova, tirei nota boa, entreguei e falei pra professora, muito obrigada. Só. Fui lá na... Minha mãe nem sabia. Fui lá na... No negócio lá na secretaria, falei assim: quero trancar meu curso e me inscrever no curso do lado. Peraí. Ah, mas o que é o curso? Isso tá sendo contado agora, pela primeira vez na televisão? É, acho que ela não sabia. Breaking news. Henrique Lorê, por favor. Breaking news. Vai. Buemba. Falei que eu queria trancar o meu curso e me inscrever no curso do lado. Ah, mas qual que é o curso do lado? Eu falei: não sei. É aquele que tá todo mundo pintando ali numas folhas. Caramba, se fosse. Ali é. Falei desse jeito. Ali é a recriação dos funcionários ali. Ela ia estar fazendo esse curso agora. É. Olha que coisa. Que fosse. Aí eles falaram pra mim: olha, arquitetura e urbanismo. Eu falei assim: tá, eu nem quero. Sei o que, que é isso, mas pode me botar. Tanto que no primeiro dia de aula, começaram a falar sobre. Ai, por que, que você escolheu arquitetura? É, pessoal, é porque o meu pai é arquiteto, meu avô é engenheiro. E jogava The Sims, nunca joguei, sabe? Tipo, várias coisas, que tem uma piada que fala que arquiteto joga The Sims. Sim. Né? Mas não. Aí ele pegou, aí falava de termo arquitetura, e eu sempre, toda coisa que eu não sabia sobre o que a professora falava, eu pesquisava no Google na hora, tipo, o que significa beiral? Vamos supor, eu não sabia o que era. Aí eu pesquisava e entendi escrevendo no meu caderno. Porque eu não sabia nada do que a professora estava falando, eu não sabia nem o que um arquiteto fazia, eu só sabia que eu queria estar lá porque eu queria chegar naquela... A aula que todo mundo pintava de colorido. Entendeu? Era isso. Foi por isso que eu caí. Eu caí de paraquedas mesmo, assim. Eu não sabia nem o que eu tava fazendo. Não. Nunca foi meu sonho. Aí depois que eu descobri que o meu biso, ele era construtor, que o pai do meu pai construía aquelas casinhas de madeira. Depois que eu descobri tudo isso. Como eu não conheci ninguém, então, assim... Eu descobri depois que eu tinha um porquê de querer arquitetura, mas não foi por nada disso. Cara, como é que, pô, cair de paraquedas no curso certo? Né, Bruno? né, Bruno? Ô, Bruno Rossi. Uhum. Né, Henrique? Uhum. Ah, cara. É estranho, né? Nossa, porque geralmente... Que ótimo comentário. Ah, bom, ainda bem que você vai emendar. Calma, eu tô... Geralmente, o aluno, tipo, a pessoa sai do ensino médio sem saber o que é. Entra num curso totalmente diferente. Não, ela já tava na faculdade e não sabia o que queria. Eu entrei em psicologia. Não, eu sei que você entrou. Entendeu, mas sim, você vê, eu tô reforçando. Uhum. Sim, com certeza. Nossa, tô muito sério, cara. Quê? Eu já me perdi. Acabou a sua pergunta? Eu já perdi o que eu ia falar. Tá. Foi uma porcaria. Foi uma porcaria, meu comentário. A Mapioto perguntou, como eu escolho o melhor piso para a minha? Casa, deve ser. Não sei. A Mapioto é de revestimento. Manda que ver. Eu te falei. É. Da onde? Eco. Da Eco Portinari. Eco Portinari. Eco Portinari. Pisos e revestimentos. por favor, me ajuda. Nossa, a mas um apoiador cultural. É mais fácil ela me responder, mas assim, vamos lá. É verdade. Porque ela me deu uma aula esses dias. É ela que manja, entendeu? Né? Esses dias eu fui lá, ela me deu uma aula de como escolher o piso ideal. Então, assim... Quer uma aula boa? Ah. Eu vou chamar ela aqui. Você vai chamar? Aonde? A Mapioto. Ah, aqui. Tá. Aqui? Não agora. Não agora no celular. Eu vou chamar ela pra ela vir aqui. Ela... Ó, eu gosto muito, assim. Posso estar falando... Pode ser que ela fale pra mim. Lido do céu, é que você falou, né? Aham. Mas assim, quando a gente foi lá, a gente aprendeu muito sobre
o piso certo para cada ambiente. Então, vamos supor, quartos, eu gosto de trazer um tom mais amadeirado, porque esquenta o ambiente, é mais confortável. Combina com a luz que você falou, da luz laranja. É, tudo tá ligado. Tá tudo ligado. Na sala, a gente usa um porcelanato, normalmente de formato maior, né? Formatos grandes, é, um piso frio e acetinado. Aí, o mesmo piso que você usou na sala, que é o acetinado, você consegue trazer ele num estilo que eles falam na Portinari, que chama hard, que é a mesma cor, só que com aquele antiderrapante, sabe? Uhum. Então, você traz para a área de lazer. Então, o mesmo piso que você traz, vamos supor, no chão da sala, na área de lazer, você consegue subir a parede do banheiro e trazer um polido. Então, assim, dá pra gente fazer uma linearidade aí de bastante coisa, assim. Essa escolha. Sensacional. Já estamos com esse tempo. Esse tempo. Você tá vendo como você fala, mãe? Eu falo muito, né? É que você faz pergunta, que responde. É, aliás, eu não estou fazendo pergunta. Aqui tá ótimo, porque eu tô aqui tranquilo, tô com a minha prima, aqui tá a minha prima também. E também já mandei um abraço pro meu primo, pra mim tá ótimo. E eu não tô tendo trabalho nenhum. Vai ganhar um bolo de cenoura. Vou ganhar um bolo de cenoura, que fique registrado isso na televisão. No canal 14 da NET. Eu quero certo. Um pedaço. Eu quero um pedaço. Não, Henrique, você dela. Vai buscar. Uhum. Que é pra... Não, você quer em quantos minutos? Que a preocupação fala? Dela é devolver o Pirex. Não, nós... A gente dá um jeito antes. Eu levo um. Você leva o quê? Você vai me levar? Eu levo Pirex. Oh, você não vai comer qualquer bolo de cenoura. É o bolo de cenoura da Mônica Mello. Mônica... Não, Mônica Mello tem outra... Ela tem outro sobrenome, né, Mônica? Alessandra Mônica, verdade. Eu não esqueço uma quebrada de galho que você me deu. Eu não esqueço. Às vezes a gente esquece algumas, mas... Tá acabando o tempo. É, a Drica com vários Ys e vários Cs. Muito bonito, ai, muito legal a grafia. Gostei, Drica. Ela trabalha do lado do meu namorado, Adriana. Quer mandar um beijo? Você vai até viajar. Você tá perto do seu aniversário. Não vão cantar parabéns antes que dá azar, né? É. Aqui é antes. Não, esse antes já é após o aniversário, é, mas domingo. A gente não vai citar. Quero receber. Mande um beijo para o namorado. Um beijo para o meu namorado, para o Luan. É, mas aí depois, se terminar nesses próximos dias, não vem pedir pra gente cortar esse que pedaço. Que terminar, tá doido? Então tá bom. A gente vai casar um dia, quem Luan, sabe? Luan, nós vamos casar. Ele disse que vai me pedir em casamento em 2028. Luan, pede logo, idiota. Ô, Luan, para de ser. Não, não é 2028 não, é com 28 anos. Eu vou fazer 27, então eu acho que é ano que vem eu vou ser pedido em casamento. Olha, peraí. Eu preciso dar uma calculadora, mas eu acho que é mais... Mas você tá certa na sua conta. Luan... Luan, desencalha essa moça. Tá vendo? Já é aprovado? É aprovado? Mamãe então, ama. Firmeza. E papai? Papai ama também. Então tá. A Drica perguntou em que você se inspira para criar um projeto e o que você faz quando você tá sem inspiração. Então, no que você se inspira Bom, e o que você faz quando o negócio você fala, puta. Eu me inspiro na história das pessoas. Né? Eu acho que a história do meu cliente, ele vale muito. Então, assim, o que o cliente viveu, qual que é a ideia que ele tem, quais são os objetos afetivos que ele vai trazer para dentro do espaço. A minha inspiração são as pessoas, são histórias, pessoas, emoções, isso é a minha inspiração. E eu me inspiro também nos meus estudos, eu estudo bastante, assim, eu gosto de estudar. Isso tá na cara. Eu gosto. Então, agora, quando eu tô sem inspiração, eu desligo o computador e assisto um filme, eu faço um doce, quando eu tô no escritório, eu levanto e vou comer alguma coisa pra fora, eu como. Aí, você vai comer. Eu não vou entrar no vestido. Não como. Vai entrar no vestido do casamento. Nós torcemos pra que sim, né, Henrique? Mas é verdade, Rosário. Às vezes a inspiração vem, sabe que hora? De madrugada. Por várias vezes eu acordei de madrugada pra fazer projeto. Eu faço isso também, cara. E eu não tenho a idade dela, eu tenho o dobro. Por várias vezes eu acordei. Porque às vezes a inspiração... Cara, à noite... Aí tem uma coisa que eu faço também, muito, que eu contei pro Neto esses dias, que ele ficou encantado. Quando você fala, contei pro Neto, a gente arrepia. Eu tenho um caderninho que acho que ninguém sabe da existência desse caderninho. Só eu e ele que eu contei, né? Agora todo mundo. É. Mas eu tenho um caderninho que fica dentro da minha bolsa, que às vezes eu tô andando na rua... Aí eu vejo, vamos supor, uma porta bonita, uma porta bobadada, por exemplo. Aí eu escrevo o nome da cliente. Então, fulana,
porta tal. Aí eu vou na... Eu chego... Às vezes eu tô lendo a Bíblia. Por várias vezes eu tô lendo a Bíblia e vem uma história da Bíblia que eu escrevo o nome da cliente que me veio na cabeça. Aí eu escrevo lá no Google. Porta babadada. Aí eu começo a pegar essas referências e trazer pra dentro do projeto, entendeu? Eu sou muito... Eu olho muito. Eu tiro muita referência da minha vida mesmo. Assim, eu tô andando... enfim. E tudo isso nasceu de uma sala, de uma prova. As pessoas estavam fazendo a prova da como é que é? De sociologia, não sei das quantas. Não. A prova que a outra sala estava fazendo. Sei lá o que era. Até hoje eu não descobri, nunca tive essa aula. Essa matéria você nunca teve, nunca, né? Nunca tive. Aqui, bom, então vamos passar para a terceira página das perguntas. Aqui está aqui a rainha das resinas que pergunta se você sempre quis ser arquiteta. Não, acabamos. Acabamos. Eu já falei da arquitetura. Você já perguntou. A arquitetura humanizada e sustentável que você me mandou no seu release, o que a gente... Como definir isso? Para terminar o programa, hein? Com chave de ouro. Arquitetura sustentável, eu vejo ela como você conseguir aproveitar tudo que a natureza te oferece, né? Que é a arquitetura antroposófica. A arquitetura sustentável que eu cito aí não é o fato de você ter água reutilizável, não é isso. Uhum. Eu vejo como a arquitetura antroposófica, que é você trazer itens da natureza para dentro do espaço. Então, assim, uma cor verde, uma textura de planta, um item redondo, né? Porque na natureza você não vê nada reto, nada retilíneo. A natureza, ela é toda curvada, né? Então, por isso que eu gosto de trazer isso, porque isso traz aconchego. Pause. Por que que as casas hoje são todos aqueles quadradão? Eu não sei. Eu acho que... Eu queria... Isso é coisa de arquiteto ou é coisa de engenheiro? Eu acho que é coisa dois, de gente ou... que é... Sei lá, acho que é o estilo, cara, né? O estilo contemporâneo. Vilagem, é tudo quadrado. Já eu não gosto. Eu gosto de telhado, eu gosto de coisas mais... Eu já fiz casas todas retas, casas contemporâneas, mas eu gosto de trazer essa ideia de uma arquitetura mais antiga, mais, sabe? Eu gosto dessa, que é colonial que a gente fala, eu gosto bastante desse estilo. Nossa, não são casas feias, mas eu acho que elas ainda são bonitas porque elas são novas. É. E depois... É tudo muito reto, complica. Não acho feio, eu acho bonito, eu já fiz, eu acho super legal. Mas eu acho que tem que ter alguma coisa mais que te abraça, sabe? Acho que falta isso um pouco. Por exemplo, a Bay Window. Eu acho aquele negócio sensacional. Você sabe o que é? Você sabe? Não? Aquela janela em forma de Bahia, que no Brasil pouca gente usa. Ah, eu sei. Fora do Brasil, aquela janela assim. Uhum. E até tem... Algumas têm a queda pra neve e tal. Bay Window tem um... Dá pra você pôr um sofá ali e você ficar do lado da janela e você tem um contato com... Você tem uma experiência que você tá falando desde quase do começo da primeira entrevista, que é uma delícia, que é uma maravilha. E as pessoas não colocam isso. É um negócio simples. É uma janela, né? São duas assim, mas, né? Sei lá. Não sei como é que vai falar isso. Arquitetonicamente, arquitetura zisticamente... É uma janela, é linda. Bom, anota aí, Bay Window, procura na internet aí, você dá seus Google. E a questão, qual que era outra? Era sustentável? Você, eu te cortei na hora que você estava falando nada na natureza é retilíneo e que às vezes você coloca nos seus projetos coisas que às são... Às vezes eu coloco sem o cliente até saber. Que daí que eu lembrei das casas quadradas, fala. E a outra era sobre sustentabilidade, o que você falou sobre a harmonização? Tá aqui. A sustentabilidade e... Não, da arquitetura humanizada. Ah, arquitetura humanizada é o que eu tava falando sobre... Não era nada a ver com sustentabilidade, não. É sustentável. É. E agora, arquitetura humanizada. O sustentável, ele é esse que eu falei pra você. Que é você fazer o reuso de água, você ter um revestimento que abafe os ruídos da rua, então, mas isso eu não trago tanto para os projetos, eu trago quando o cliente pede. Uhum. O que eu trago mais é a arquitetura antroposófica mesmo e a harmonização de espaços, né, que é o que você falou, que é o... Como que é a palavra? Coisa, se você não tem memória, não consigo. Qual que é a palavra que você usou? Sei que usou.
Humanizada. Humanizada. É. A humanizada é o que eu falei pra você do meu TCC, que é você humanizar ambientes, literalmente isso. Você trazer vida pra dentro do ambiente. Viu? Porque eu fiz a pauta antes e depois ela veio com a história do TCC. É. Veio, ela não, a mãe. Eu esqueci. Mônica, parabéns. Muito obrigado pela entrevista. Muito obrigado por ter trazido essa flor aqui pra gente. Muito obrigado. Silas, meu primo querido. Muito obrigado e parabéns por essa filha maravilhosa. Lissandra. Obrigada. Só não te peço em casamento porque é prima e porque já tem nego na fila. Não pode, tem que passar logo. Senão os negros ficam falando. Acabei não comendo a bolachinha que o Henrique Florê muito, muito gentilmente, cadê minha câmera? Me cedeu. Muito obrigado, Henrique. O pouquinho que eu comi quebrou o galho. Você reparou na cor do pacote? Ah, vai ser sensacional isso. Ele tá preto nesse momento. Lissandra, obrigado de novo. Obrigada, Bia. Eu acho que a gente teria mais assunto para mais assunto, com certeza. Mas também fica demais. Vamos fazer o seguinte. A hora que você fizer uma... Quando você terminar a sua pós, você volta aqui. Tá bom. Tá? Tá bom. Tá? Beijo. Beijo. Beijo, beijo. Fica aí, Lindy. Não acabou agora, a gente vai acabar, quer ver? Obrigada. Muito obrigado pra quem assistiu. Agora vem um programa melhor que esse. E esse foi o Estudo 014 na TV FIB. E como é que é o encerramento do FIB 360? Não lembro. Eu, nem eu. Tchau, gente!